E fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Neto. E bem galera, tô trazendo mais um vídeo pro canal galera. E bem, o vídeo de hoje eu tô trazendo a atualização do Minecraft 1.0.1 com sons realistas galera. Então deixa de enrolação e bora lá. Então é isso galera, espero que tenha gostado. Não esqueça de deixar seu like, seu comentário e se inscrever no canal quem não for inscrito. Então é isso, valeu, falou, fui!